International Superstar Soccer Deluxe. Começar a administrar o resultado. É uma bela vantagem. Pogba! Bela defesa do goleiro. Meteu a bola para frente. E ele chega bem para acabar com o ataque. Lewandowski. Passe pelo alto. Chutou para longe para arrumar a casa. Buscou o companheiro pelo alto. Olha a chance. Gol! Tocou pro gol e correu pro abraço. Olha, Milton, com essa moleza que deram pra ele, eu ia falar que até eu, mas você sabe que é mentira. Alaba. E o time retoma a posse de bola rapidinho. Lançamento por entre a defesa. Gol! Gol contra! Está encerrada a partida. Saíram atrás e ganharam de virada. Foi um grande jogo. Após esta partida, alguma coisa que você gostaria de comentar? Da sua festa, cantando, apoiando sem parar.
Os técnicos prometeram duas equipes bem ofensivas para o jogo de hoje. E as escalações dos times parecem confirmar esta opção pelo ataque. Tomara que a gente tenha uma partida realmente emocionante. Uma bela visão este estádio, um dos mais impressionantes desta região. E o jogo já começou. A metida de bola. Olha o chute. Gol! Ele não perdoa. Avanços na frente. Essa aí até eu, entregando nada, fazia esse gol. Jogada muito inteligente que acabou no pé de quem sabe concluir. Belo gol. Pontas parecem ser a grande jogada até aqui. Nem sempre é o melhor caminho, às vezes é só mais longo e continua difícil. Mas do jeito que está o jogo hoje, as duas linhas próximas. E lá vem a batida! E é gol! E acontece o gol de empate. Tocou pro gol e correu pro abraço. Tem dom, tem talento, tem movimentação, tem estratégia, treinamento, velocidade, tem tudo. Aí fica mais fácil para fazer um gol com muita tranquilidade para quem sabe finalizar, para quem sabe concluir e executar jogadas como essa. Esse saiu com ela. Está armado o contra-ataque. Lewandowski. Kimmich. Lançamento por entre a defesa. Cruza Lewandowski. E é gol! O time não desistiu e conseguiu a virada. O jogo cresce. Muitas vezes no futebol de hoje, o atacante é o primeiro zagueiro. Recuperou a bola e teve que passar. Sentaram em cima da vantagem. Estão buscando o jogo, querendo mais gol. Vai sair o chute! Gol! Agora são dois gols de vantagem. Assim é fácil demais. Esse até eu fazia. Olha, Milton, com essa moleza e tal. Sonora goleada aqui no estádio. Com três gols na frente, já dá pra comemorar. Ele não inventou muito, foi lá e botou pra dentro. Não sei se é um problema, tá? Ergue o braço, o árbitro termina a partida. A torcida aplaude muito a equipe. Eles jogaram muito e conseguiram uma bela virada. Encerrada a partida, o que você gostaria de destacar, Mauro? Eles jogaram como queriam e conseguiram o resultado desejado. Senhora vitória, Milton. Acabou o jogo e acabou também a nossa transmissão de hoje.